O jantar criado pelo gato de botas, escrito por Katia Canton. Um homem morreu e deixou a seguinte herança para os filhos: um moinho para o mais velho, um burro para o do meio e um gato para o mais novo. Um gato? O que vou fazer com ele? Perguntou o mais jovem. Mas o bichinho acabou se mostrando um companheiro e tanto para o seu dono. O gato pediu a ele um par de botas e um saco. Assim que recebeu os pertences, encheu o saco e correu para dentro da mata. Usou o farelo para caçar um coelho e depois ofereceu ao rei, mandando dizer que o presente era de um tal Marquês de Cabarás. Seguiu fazendo o mesmo com outros animais, sempre presenteando ao rei. Um dia, soube que o rei passaria pela floresta de carruagem com sua filha. Então, convenceu seu dono a tirar a roupa e entrar no rio ao lado. Quando o rei estava passando por ali, o gato gritou: "Socorro! Ajudem o Marquês de Cabarás! Está se afogando!" O rei parou e o gato disse a ele: "Alguns ladrões passaram por aqui e roubaram as roupas do meu senhor." Então o rei mandou seus guardas emprestarem roupas reais ao moço e convidou os dois para seguir com ele pelo passeio de carruagem. O gato, em vez de se juntar à excursão, foi convencer os agricultores da região a dizer que todas aquelas terras ao redor pertenciam ao Marquês de Cabarás. Depois provocou um ogro, dono de um castelo que ficava ali perto. É verdade que um ogro consegue se transformar em outros animais? Num leão? Num rato? E no momento em que o ogro virou um rato, o gato o matou e se apropriou do castelo. Fez um belo jantar e quando o seu dono passou por ali, com o rei e sua filha, convidou todos para a refeição que seria servida a convite do Marquês de Cabarás. E a essa altura, o rapaz já tinha conquistado a princesa com quem acabou se casando.